aqui é o Bola 23, o trem aqui vai lá pra Triagem Paulista. O pessoal do Bauru lá em Rio Claro vai assumir ele e vai bater lá. Geralmente esse trem é curto, meu, 25, 30 vagões. 18, 15. É isso aí. Tá cruzando o X46 carregado de soja aqui. Cruzando esse trem aqui, a gente vai embora, velho. Vamos nessa aí.